Olá pessoal, tudo bem? Eu estou aqui para gravar mais vocês e hoje é as opiniões. Como que minha coleguinha era. Ai, socorro! Socorro! Ai, ela é engraçada, ela é brava, ela é fofa, ela é curiosa, ela é meio doidinha da cabeça, ela é dorminhoca, ela é legal, ela é tristinha, meio triste, ela é assustada, ela é amorosa, ela é apaixonada e ela é meio tonta da cabeça e brincalhona. Adivinha quem é? Vou dar 10 segundos. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E essa amiga começa com I e termina com A. Chama Yara. Sim, se acertaram, né? A que eu acho que combina com ela é essa aqui. Espera. Tirar. Tirei foto. Pronto. Então, espero que tenham gostado. Tchau. E não digam pra ela, senão ela vai ficar triste. Tururu. Tururu. Capivara. Tchau, franga.